Você que se liga na Globo, aqui na cabine da Globo, eu estou absolutamente privilegiado. Tem o Caio Ribeiro. São duas equipes extremamente ofensivas, que têm muito volume de jogo e jogadores que podem decidir o jogo a qualquer momento. Esses caras jogam no extremo, jogam no máximo. Não tem como dosar e jogar pelo resultado. Acho que vai ser um jogo aberto, de muitas chances de gol. E se a gente der um pouquinho de sorte, muitos gols dos dois lados. Autoriza na Globo, é bola rolando para você. É isso que a gente está na expectativa. A gente está vendo a fera. É um jogador que chama atenção pela sua qualidade técnica, pela sua entrega. Tem essa pegada, né? Eles formam um time que tem uma entrega incrível, um foco físico. Futebol na Globo, aqui é emoção. Johnson & Johnson, Listerine, cuidado total, boca saudável em duas semanas. Não teve qualidade para fazer o gol. Você que se liga na Globo, você é nosso convidado, vem com a gente, o Roger Flores. Luiz, tomara que a gente consiga ver vários gols, que a gente tenha um jogo agradável, com vários gols, com os times indo pra frente. Olha lá do alto a imagem, que beleza, o dia tá lindo, 26 graus a temperatura, 48% de umidade. Autoriza na Globo, é bola rolando pra você. Tentou o passe mais à frente. Tome cruzamento. Um chutão lá pro ataque. Tentou o passe. Pedrinho protege, traz bem pelo meio,
experimentou! Que é isso? Ele teve a maior chance no jogo!